E aí, pessoal, tudo tranquilo? Bora rodar? É, pessoal, realmente o mercado de veículos 0 km para PCD está totalmente estagnado, né? Não vou dizer extinto, porque ainda há alguma esperança de que seja alterada a MP, mas está estagnado, está parado, não há opções de veículos 0 km e o pessoal está partindo para carro usado. Mas você sabe comprar um carro usado para PCD? Sabe onde encontrar um veículo para PCD e como solicitar a isenção? Tem isenção. Vamos falar disso nesse vídeo, após a vinheta. Como o mercado de veículos para PCD 0 km foi totalmente limitado pela MP 1034, já estava bem limitado pelo ICMS, que não sobe há 12 anos, e a MP veio e jogou uma pá de cal em cima do mercado. O pessoal está partindo para os carros usados, e eu tenho recebido muitas questões sobre veículos para PCD usado. Onde eu encontro um veículo para PCD usado? Como comprar um veículo para PCD usado? Em primeiro lugar, pessoal, quero esclarecer para as pessoas que não têm tanto conhecimento do mercado que veículo para PCD usado não existe. Veículo para PCD, o chamado veículo PCD, versão PCD, foi uma criação para encaixar modelos de veículos dentro dos 70 mil reais, veículos 0 km. Os veículos PCD, que eram chamados veículo PCD, eram os veículos, versões de veículos, muitos deles SUVs, criados para se encaixar dentro do limite de 70 mil reais. Isso antes do IPI ser limitado, quando tinha só ICMS, né, limitado, mas existia limitação, 70 mil reais. E aí eles criaram as versões PCD. E aí surgiu o T-Cross Sense, o Virtus Sense, o Creta Attitude, e uma série de outros modelos aí destinados à pessoa com deficiência. Era um carro só por isso comprados por pessoa com deficiência 0 km com as isenções de impostos. Usado, não existe isso de veículo PCD. Usado para PCD é qualquer carro. Qualquer veículo de qualquer valor pode ser comprado por pessoa com deficiência. Porém, ela vai ter isenção de impostos somente naqueles veículos que estiverem abaixo dos 70 mil reais. De impostos não, de imposto, que é o IPVA. Tem outro imposto, tem a isenção para PCD, que é o IOF, é o valor que entra sobre o financiamento, e o percentual muito pequeno, valor pequeno, nem vale a pena muitas vezes pedir. Mas o IPVA vale muito a pena. Se você comprar um carro de 70 mil reais hoje, o IPVA dele é em torno de R$ 2.700, R$ 2.800, dependendo do estado onde você mora, porque de acordo com o estado, o percentual é diferente, né? Aqui em Minas Gerais, veículos de passeio, chamado, né, veículos comuns para a gente comprar para o dia a dia, que não são utilitários, veículo de passeio aqui em Minas eu acho são 3%, e em outros estados, São Paulo, são 4%. Então, sendo 4%, em torno de R$ 2.800, que é o valor do IPVA de um carro de 70 mil reais. Porém, para ter isenção de IPVA, um carro usado, não basta que ele esteja na FIPE por 70 mil reais, ou que o cara tenha pago 70 mil reais do carro. Porque o valor que você paga do carro, no carro, não importa para o estado, porque você pode comprar um carro abaixo da tabela, abaixo do valor que ele é, entendeu? Então, aconteceu comigo ano passado, eu comprei um carro abaixo de 70 mil reais, eu fui ver na tabela de valores venais, e é ela que vale a tabela de valores venais do estado. Fui ver lá e meu carro estava 78 na tabela, então não tive isenção de IPVA. Então, como é que funciona? Para ter isenção de IPVA, você tem que comprar um carro usado de qualquer marca, importado ou nacional, não importa, que esteja abaixo de 70 mil reais na tabela de valores venais do seu estado. Essa tabela você baixa na internet, né? Todos os estados fazem a divulgação
Eu acho que é anual ou semestralmente, isso também varia estado para estado, mas os estados divulgam a tabela de valores venais, geralmente no segundo semestre, para basear o IPVA do ano seguinte. Então você acha no site da Secretaria de Fazenda do seu estado, ou se você buscar na internet, tabela de valores venais, estado X, estado SP, MG, né, independe aí. E aí você consegue ver a tabela com todos os veículos comercializados naquele estado e o valor venal desse veículo, o valor que o estado acha que é o valor justo. Não sei qual é o cálculo que eles fazem, o estado tem um cálculo lá que eles fazem para definir o valor do carro. Então, estando o carro abaixo de R$70 mil, você pode pedir isenção de IPVA. E aí você vai ter isenção de IPVA enquanto você tiver o carro. Eu pedi para o meu carro ano passado, porque ano passado mudou a tabela, né? Eu comprei o carro em janeiro de 2020, era 78 na tabela de valores venais. Agora a tabela desse ano, 2021, ele foi para 68, 69 mil. E aí eu consegui pedir isenção de IPVA, pedi isenção no final do ano passado, o importante é pedir o quanto antes, né? Você vai pedir isenção para o ano seguinte, né? Por exemplo, agora não tem como você pedir isenção de IPVA mais. Se comprar um carro usado, ou o IPVA já vai estar pago, ou então ele tem que ser pago porque está atrasado, né? Eles vencem até o mês de março. Então, comprando um carro hoje, abaixo de 40 mil, você vai pedir isenção de IPVA para o ano seguinte. E aí eu pedi isenção de IPVA, meu carro já estava dentro de 70 mil reais e eu consegui a isenção. E como que você pede? É bem similar à forma de pedir a isenção de ICMS, pelo sistema do estado. Aqui em Minas é o CIARE, em São Paulo é o CIVEI, né? Se eu não me engano, acho que é o CIVEI mesmo. Então você pede pelo sistema do estado, faz o processo similar aqui em Minas, vai fazendo o processo, chega na primeira página, na última parte da primeira página, você marca lá se é ICMS ou IPVA. Aí é só marcar IPVA e dar continuidade no processo, enviar os documentos pela internet, e seu processo vai ser avaliado, e eles podem te conceder, se entrar dentro do critério, né, do estado, a isenção do IPVA. Lembrando que no estado de São Paulo, graças ao decreto do Benis, é difícil até falar, dá uma coisa para esse cara sem ser muito irônico, né? O bondoso governador Dória, a isenção de IPVA para PCD foi limitado e só quem tem adaptação no carro e quem é amputado também de perna esquerda, de braço esquerdo, no caso de quem não usa adaptação, eu já falei disso em outros vídeos, clica no card que vocês vão ver os vídeos. Então, o estado de São Paulo é diferente para solicitar isenção de IPVA, mas é no sistema também, no CIVEI, você faz a isenção, a solicitação de isenção e vai ser avaliado. Então é isso aí, pessoal. Hoje, para você comprar um carro usado sendo PCD, sendo pessoa com deficiência, pode comprar qualquer carro abaixo de 70 mil reais que você tem isenção de IPVA. Se você comprar acima, você pode também. A gente pode comprar qualquer carro que a gente quiser usado, não tem limite nenhum. Então, esse vídeo é para tirar essas dúvidas aí. Agora, existe uma forma de você ser interessante comprar um carro de PCD. Eu vou falar disso em outro vídeo. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de dar o like para ajudar o nosso canal. E a gente se vê no próximo vídeo.